boa tarde, boa noite pessoal. Aqui é o Anderson, conhecido como Monte Tutoriais. Nesse vídeo de hoje eu vou ensinar a vocês como baixar som para sua intro no seu canal ou até mesmo para seu vídeo. Primeiramente você entra nesse link que eu vou disponibilizar na descrição. Esse daqui, soundvibe.com, e vai lá no Google e clica aqui no Google Tradutor, para poder traduzir. Aqui você coloca no inglês para o português e vamos lá. Agora aqui quando você abrir o link vai ter essas opções aqui, ó. Caso você entenda mais ou menos o inglês, você vai saber aonde clicar. Mas e agora? Mas aqui não tem a minha. Onde é que eu pesquiso? Essa barrinha aqui ao lado, eu vou dar um jeito de puxar o zoom aqui agora. Essa barrinha ao lado aqui serve para você pesquisar. Por que abrir o Google Tradutor? Para isso, você coloca aqui a palavra que você quer pesquisar lá. De lá, galera. Chute. Olha, chute. Aí é só você vir aqui e copiar o chute. Copiar. Aí você vem aqui, dá um Ctrl V. Copiou e você pesquisa. Aí, pesquisou. Travando aqui pra caralho. Olha só. Tiro, chute. Se você quiser pesquisar. Aí. Tiro. Apareceu vários. Snipe. Deixa eu dar um exemplo. Ó. Tá bom. Viram? É simples, galera. E para poder baixar o efeito que você achar, o som que você gostar, você clica por cima dele. Eu gostei desse som War V10. Você clica sobre ele. Net Super Net. E você verá aqui, ó. Para você dar o voto, se você gostou, clica aqui. Dá pausa lá, né? E você clica, se você já quer baixar direto do MP3, baixa, dá um clique. Ou ponto zip lá, como você quiser. Deixa eu baixar aqui. Aí baixou. Só iniciar. Viram? Fácil, rápido e prático. Agora não precisa fazer.